Olá, irmãos e irmãs, chegamos ao final de mais uma semana, hoje é sábado. E é com muita fé, com muita alegria que nós queremos nos colocar na presença de Deus, ouvir o seu ensinamento de hoje. Eu sou Frei Marcelo, sou Frei Carmelita, trabalho aqui nessa paróquia, a paróquia do Santíssimo Sacramento, a Igreja Santa Teresinha de Porto Alegre. E nós chegamos diariamente até a sua casa, até o seu trabalho, onde quer que você esteja, com esse programa, Uma Palavra para o Seu Dia, na Rede Católica da Igreja. Mas para que nós possamos continuar chegando até a sua casa, até o seu trabalho, nós precisamos também da sua ajuda. Ligue para nós, 041-3221-6060, dígito 1. Torne-se um associado fiel e lembre-se de deixar o seu pedido de oração. Nós também queremos rezar por você e pela sua família. Pegue sua Bíblia, vamos juntos meditar a palavra desse dia, que é retirada de Mateus capítulo 8, versículos 5 ao 17. O texto diz assim: Naquele tempo, quando Jesus entrou em Cafarnaum, um oficial romano aproximou-se dele, suplicando: Senhor, o meu empregado está de cama lá em casa, sofrendo terrivelmente com uma paralisia. Jesus respondeu: Vou curá-lo. O oficial disse: Senhor, eu não sou digno de que entres em minha casa. Dize uma só palavra e o meu empregado ficará curado. Pois eu também sou subordinado e tenho soldados debaixo de minhas ordens. E digo a um: vai, e ele vai; a outro: vem, e ele vem. E digo ao meu servo: faz isto, e ele o faz. Quando viu isso, Jesus ficou admirado e disse aos que o seguiam: Em verdade vos digo, nunca encontrei em Israel alguém que tivesse tanta fé. Eu vos digo, muitos virão do Oriente e do Ocidente e se sentarão à mesa no reino dos céus, junto com Abraão, Isaque e Jacó, enquanto os herdeiros do reino serão jogados para fora nas trevas, onde haverá choro e ranger de dentes. Então Jesus disse ao oficial: Vai, e seja feito como tu creste. E naquela mesma hora, o empregado ficou curado. Entrando Jesus na casa de Pedro, viu a sogra dele deitada e com febre. Tocou-lhe a mão, e a febre a deixou. Ela se levantou e pôs-se a servi-lo. Quando caiu a tarde, levaram a Jesus muitas pessoas possuídas pelo demônio. Ele expulsou os espíritos com a sua palavra e curou todos os doentes, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías: Ele tomou as nossas dores e carregou as nossas enfermidades. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Queridos irmãos e irmãs, é importante nós nos darmos conta, nesse contexto em que nós acabamos de ler desse Evangelho de São Mateus, que tem algo que chama a atenção, que é a força da palavra. Vemos já desde o início, quando Jesus acolhe este centurião romano, que chega até ele e diz: cura o meu empregado, que ele está com problema, ele está paralisado. E Jesus diz: eu vou curá-lo. Mas aquele centurião romano crê tanto nesta palavra de Jesus Cristo, que diz a Jesus: eu não sou digno de que tu entres na minha casa. Diga apenas uma palavra e o meu empregado ficará curado. E aí ele fala, entendendo o poder da palavra, daquilo que ele vive na sua vida. Ele vai citando alguns exemplos. Ele diz: eu também sou subordinado. E assim ele diz, orientando aqueles que estão sob suas ordens: vai, e este vai; outro: vem, e ele vem; e diz a outro: faz isto, e ele faz. Veja a força da palavra. De nada adianta nós nos colocar no caminho se nós não estivermos atentos à palavra de Deus, a esta orientação diária. Por isso a importância
de nós sermos fiéis, de nós podermos acolher diariamente esta palavra, ver o ensinamento que Jesus nos traz a cada dia. E a força da palavra que entra pelos nossos ouvidos transforma o nosso coração, e essa transformação se transforma em obras. Quando nós nos damos conta, nós estamos fazendo o bem, nós estamos deixando Jesus transformar. E aí tantos testemunhos que a gente acompanha diariamente, pessoas que se deixam transformar pelo amor de Deus, e Jesus vai curando, Jesus vai transformando, Jesus vai fazendo com que a vida tenha um novo sentido. E essa atenção que Jesus tem por cada um de nós, basta nós acolher a sua palavra, basta nós abrir o coração para Deus, e aí Ele vem, cura-nos, transforma a nossa vida, e aí começa a missão. E essa missão, nós vemos essa cura da sogra de Pedro. Jesus que vai até a casa de Pedro e vê ali que a sua sogra está com febre. Toca na mão dela e a febre a deixou. E aí, a transformação, após a transformação, ela se levanta e começa a servir. É assim que se dá esse processo de conversão. Nós precisamos acolher a palavra, ouvir aquilo que Jesus quer de nós, deixar Jesus nos tocar com esta força da palavra, transformar o coração, e aí inicia como que? Nossa missão. Agora nós vamos também transmitindo a força que a palavra tem, a bênção que Jesus vem nos trazer. E assim isso logo se espalha na redondeza, e muitas pessoas traziam os seus doentes, vinham até Jesus e Jesus os libertava de todo mal, tudo aquilo que estava prejudicando na sua vida. Por isso nós também precisamos identificar o que, que está prejudicando a minha vida para que eu me aproxime de Jesus Cristo. Que tipo de impedimentos nós temos na nossa vida? Uma doença? Um impedimento físico? Ou simplesmente é esta falta de deixar Jesus tocar o meu coração para que eu seja transformado pelo seu amor? Vamos pensar um pouquinho sobre isso e vamos pedir a Jesus em oração: Senhor, cura-me, afasta de mim todos os males, daquilo que me afasta da sua graça, da sua cura, do seu perdão, da sua misericórdia. Tira do meu coração tudo o que impede de eu chegar mais perto de Ti. Cura, Senhor, onde dói. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Deus Todo-Poderoso, por intercessão de Nossa Mãe do Céu, a Virgem Maria, abençoe a cada um de vós. Abençoe as vossas famílias, os vossos trabalhos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo dia a todos, um bom final de semana e até o próximo programa.